Vida longa e próspera a todos os visitantes do canal. Eu estava procurando nas minhas inscrições algum vídeo para ver e eu me deparo com o título GTA V e a Terra Plana. Pensa, o que que é isso? O que que tá acontecendo? Aí eu clico no vídeo do Celso Naif Game, um salve para ele. E ele tá falando super bem da Terra Plana lá logo no início do vídeo. Aí eu pauso o vídeo e escrevo nos comentários: pô, que legal, achei aquela no canal. Eu tenho uma playlist sobre terra plana, vocês vão gostar. E aí eu continuo vendo o vídeo. E logo em seguida ele vai lá e recomenda o meu canal para os inscritos dele. Então, muito obrigado, Celso. Show de bola. Ele mesmo disse que é um terraplanista lá no vídeo dele. Um gamer que não tinha nada com relação a isso, não tinha obrigação nenhuma falar sobre isso, né? E queria dizer que ele já é faixa preta de terra plana, ele já sabe explicar os arco-íris, o Van Allen, dilúvio. O cara tá acompanhando o canal com certeza, né? Então um salve pra ele e que ele venha buscar sua faixa preta de terra plana aqui, porque já tá avançado mesmo. Então clique em qualquer lugar aqui no meio do vídeo, ou o link vai estar na descrição, e cheque lá a teoria dele sobre terra plana no GTA V. Eu confesso que é um jogo que eu passei muitas horas jogando. Inclusive pedi pra ele me ADD aí, eu e meu irmão, que nós jogamos GTA o tempo todo. Eu já tinha passado por esse local e eu não tinha reparado como realmente parece com a Terra plana. E eu procurava isso no GTA até, né? Então foi uma grande surpresa alguém trazer um vídeo sobre isso. Então vamos lá no vídeo dele, deem like, manda um comentário feliz pra ele lá, vou mostrar que a Terra plana também sabe se unir para fazer coisas boas. E chequem lá a teoria, que vale realmente a pena. Terra plana tá no GTA V, olha que coisa. Chequem lá então, até a próxima. Tchau, tchau.